começar a comparação, o Moto G9 Plus é um smartphone 4G dual chip com 17 cm de altura, 7,8 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A21s também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,4 cm de altura, 7,5 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o G9 Plus tem tela Max Vision de 6,8 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do A21s, temos display infinito de 6,5 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do G9 Plus, vem a câmera principal quádrupla de 64, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A21s traz o sensor de digitais e a câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G9 Plus foi lançado com sistema Android 10 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o A21s também vem com Android 10 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G9 Plus tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB em slot híbrido. Do outro lado, o A21s conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 64 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui, na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G9 Plus são o sensor de digitais na lateral do aparelho, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do A21s são o design de borda curva com pegada confortável e as câmeras com desbloqueio por reconhecimento facial, modo retrato e ângulo aberto. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.